Chilingue feito pelo meu amigo Silvanei Cruz, Cedrinho da Bahia, um dos melhores fabricantes e artesões aí do estilingue natural, se você não tem o seu Instagram dele aqui embaixo. Silvanei Xilingue, forte abraço meu amigo Silvanei, tamo junto. Sabe quanto eu gosto de ti? Esse estiling, na minha opinião, é o melhor, o meu melhor. Fiz os disparos aqui no no vidribe, também nascer C, só para vocês terem uma ideia. Forte abraço para todos os chilingueiros do Brasil aí. Mestre Bucal, Elson Fernandes Guedes de São Paulo e o meu amigo Silvanei. Olha a beleza dessa peça. Dá uma olhada. Se você não, não tem um cedrinho da Bahia feito do estilingue Natura, fala com o Silvanei que você vai ter uma peça com toda essa beleza aqui. Ó. Nunca mais você vai esquecer e nunca mais você vai praticar com outro estilingue. Esse aqui é um dos mais belos do país. Um abraço.